para a terceira aula, terceira exposição do nosso curso sobre a América Latina no século XXI. Na primeira aula falamos das transformações ocorridas no século XX, como é que elas afetaram a América Latina, especialmente aquelas ocorridas no fim do século passado. Em segundo lugar, nós falamos como é que o neoliberalismo surgiu, se desenvolveu e sua crise na América Latina, usando exemplos de alguns dos países que adotaram esse modelo. Hoje vamos falar das reações ao neoliberalismo. Como nós dissemos anteriormente, a América Latina foi uma vítima privilegiada das transformações do mundo e, em particular, do neoliberalismo. Foi o continente que teve mais governos neoliberais nas suas modalidades mais radicais. Parecia que era uma página virada na história latino-americana, que não havia condições de ter governos que não fossem continuações, com nuances ou não, daquele modelo. Mas justamente porque ela foi oprimida, espoliada, massacrada, foi na América Latina que surgiram, única região do mundo, que surgiram governos antineoliberais, em sequência uns aos outros. Começando pela eleição improvável do Hugo Chávez na Venezuela, a eleição do Lula, a eleição do Néstor Kirchner, Tabaré Vázquez no Uruguai, Evo Morales na Bolívia, Rafael Correa no Equador. Um fenômeno novo e que vai ser objeto da nossa análise de hoje. Como os países sofreram duramente as consequências do neoliberalismo, inclusive a recessão que ele provocou, o desemprego que provocou, foi esse o tema que terminou levando esses governos, governos antineoliberais, a triunfarem. No caso do governo do Hugo Chávez, no começo ele não tinha uma característica muito marcada, mas ele tinha já feito um levantamento militar no começo da década de 90 contra o governo neoliberal do Carlos Andrés Pérez. Governo que fracassou, foi sucedido por um governo do outro grande partido tradicional, COPEI, que é a democracia cristã venezuelana, que também fracassou. E o Hugo Chávez tinha se insurgido justamente contra aquele choque neoliberal do começo do governo Carlos Andrés Pérez, que levou à reação do chamado Caracasso. Ele fez um levantamento militar, que deu errado, ele foi preso, mas ficou como aquele que resistiu à onda neoliberal. Mais adiante, os dois partidos tradicionais, que tinham entrado em crise justamente para aplicar o modelo neoliberal, tanto Ação Democrática, que era social-democrata, quanto COPEI, democrata cristão, e aí se abriu espaço para candidatos alternativos. Os dois candidatos que surgiram estavam disputando até o final. Um tinha sido o Irene Sáenz, uma ex-Miss venezuelana. A Venezuela é conhecida pela quantidade de Miss Universos que ela produziu. Ela era uma candidata alternativa que tinha sido prefeita de um bairro chique de Caracas, e ela dizia que ia fazer de todo o país aquele modelito de progresso que era aquele bairro. E o outro candidato era o Hugo Chávez. O Hugo Chávez é um caso particular, tem uma trajetória diferente, veio ser um militar que fez uma sublevação contra o pacote neoliberal do Carlos Andrés Pérez. Quando ele ganha, triunfa em 98, toma posse em 99, ainda não está configurado o programa que ele vai levar adiante. Faz uma constituinte, fortalece o Estado, tem um discurso anti-norte-americano, é recebido pelo Fidel Castro, começa a se incorporar uma ideologia nacionalista latino-americana, mas não chega a ter um programa antineoliberal muito claro. E está ainda pendente do risco de se assinar um Tratado de Livre Comércio das Américas, a AUCA, quando Lula se elege em 2002. O próprio Hugo Chávez vem ao Brasil à posse do Lula, e quando Lula toma posse, ele se alivia e fala, bom, já não estou mais isolado, já não estou mais sozinho, e aí já tem a perspectiva de poder se coordenar para construir programas alternativos. O Lula ganha em 2002, ele tinha tido programas tradicionais da esquerda brasileira e latino-americana, inclusive na própria campanha em 2002, um acidente, nunca bem explicado, da morte do Celso Daniel, que estava coordenando o programa de governo, faz com que esse programa de governo passe a ser coordenado pelo Palocci. Não vou desenvolver mais isso, mas há uma virada do Lula na fase final da eleição. O Lula tinha o apoio histórico que o PT tem, 30% a 33%. Quem era favorito era o Ciro Gomes, que parecia com uma espécie de terceira via
uma alternativa que não seria a alternativa tradicional. E o Serra era o candidato de continuidade dos tucanos, apoiado pelo Fernando Henrique. O Serra destrói o Ciro Gomes, pegando uma cena grosseira dele de tratamento de uma professora no interior da Bahia, reproduz reiteradamente na televisão. O Ciro Gomes desaba e fica um caudal de votos a serem disputados, que o Serra tem dificuldade porque ele está ligado ao governo fracassado do Fernando Henrique. O Fernando Henrique levou o Brasil à maior recessão naquele momento, mais profunda da nossa história. Conforme houve fuga de capitais, falência do modelo econômico, ele chegou a aumentar a taxa de juros a quase 50%. Então, levou a economia a uma recessão profunda. O Lula tinha as colocações tradicionais, ética na política, prioridade das políticas sociais, mas não deslanchava, até porque o Lula estava ligado a uma imagem catastrofista. Sempre que ele aparecia para denunciar os riscos do Brasil, do caos da economia brasileira. E aí, uma combinação do marqueteiro do Lula e do Palocci, o Lula lança a Carta aos Brasileiros, uma carta em que ele diz que não vai romper compromissos, que na prática queria dizer o quê? Não vai renegociar a dívida externa. Dava uma certa garantia de continuidade, nem tanto em relação à dívida, mas em relação à continuidade da política de equilíbrio das contas públicas. Só que a prioridade já não seria o ajuste fiscal. Mas ele lança a Carta aos Brasileiros e lança o slogan Lulinha, Paz e Amor. Quer dizer, passar a ter uma imagem simpática, de abertura para todo mundo, demonstrando que ele não ia ter um governo rancoroso de isolamento. Na combinação disso, ele acaba ganhando as eleições no segundo turno, portanto, acabaram votando nele um caudal de votos, que provavelmente eram de classe média, que tinham resistências a ele até que essa operação dá certo, ele triunfa, porque ele convenceu a maioria dos brasileiros que o tema central não era o ajuste, embora fosse necessário equilibrar as contas públicas, mas o tema central era a questão social. Desigualdade, exclusão social, fome, miséria, tanto assim que o discurso dele de posse era aquele que ia fazer a revolução de fazer os brasileiros comerem 3 vezes por dia. Então, esse era como começou a se constituir um governo pós-neoliberal, anti-neoliberal. Os outros todos vão ter em comum com o Lula e depois com o Hugo Chávez 3 aspectos. Primeiro, a prioridade não é mais o ajuste fiscal, são as políticas sociais. E se desenvolve um conjunto de políticas sociais, no Brasil mais conhecido, Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, microcrédito e tudo mais. Mas, além disso, a política social que mais distribui renda sempre é criação de, 20, no caso do Brasil, 22 milhões de empregos com carteira assinada e elevação do salário mínimo 70% acima da inflação. Esse é o grande redistribuidor de renda, grande política de inclusão social. Mas tem muita gente que está fora do mercado de trabalho, então as políticas complementares com o Bolsa Família chegam a essas pessoas. E no caso do Brasil, um milagre de fazer funcionar a máquina do Estado, nesse caso a Caixa Econômica, para fazer chegar o cartão do Bolsa Família a 12 milhões de donas de casa que mensalmente recolhem esse dinheiro. Bom, esse é o primeiro elemento que tem variáveis diferentes em cada país, mas, em geral, tem esses elementos. A criação de empregos formais, elevação do salário mínimo acima da inflação e um conjunto de políticas complementares que priorizavam o social. Na contramão do que acontecia no mundo. A Europa estava destruindo o mais generoso modelo que ele tinha, que é o Estado de Bem-Estar Social Europeu, que durante 30 anos teve pleno emprego, diminuiu a jornada de trabalho, diminuiu até bastante a jornada de trabalho em vários países, né? Quando veio a crise, especialmente mais adiante em 2008, mas ela vinha de antes, quando implantou o modelo neoliberal, começou a destruir isso, começou a e atacar mais, antes de tudo, os mais frágeis. Os idosos, os imigrantes, os jovens pobres e assim por diante. Então, enquanto a Europa fazia isso, os Estados Unidos acentuava a desigualdade, e no mundo a desigualdade aumentava, esses 6 países diminuíram a desigualdade. Coisa notável, sobretudo, porque estava contra a onda geral que estava existindo no mundo, por esse conjunto de políticas e pela prioridade das políticas sociais, sobretudo, né? Foi uma coisa, durante pelo menos 10 anos, houve uma reversão desse caráter de ser o continente mais desigual do mundo. O Brasil saiu do mapa da fome, deixou de ser o país mais desigual e tudo mais. Então, houve efeitos sociais
notáveis, né? No Brasil, no final do governo da Dilma, chegou praticamente ao pleno emprego, né? Com 4,2% de desemprego, que é considerado praticamente pleno emprego, que é extraordinário, num continente com um excedente de mão de obra histórico, conseguir absorver todos com algum tipo de trabalho e com um contrato formal de trabalho, né? Além do mais, o desenvolvimento, expansão de um mercado interno de consumo popular, porque uma das chaves desse crescimento econômico foi a distribuição de renda. Se exportava mais, os processos de integração regional intensificaram o intercâmbio com os outros países da região, mas o mercado interno de consumo, quer dizer, como diz o Lula, o pobre não é problema, o pobre é solução. Coloca dinheiro na mão do pobre, ele não vai especular na Suíça, não vai comprar ações na Bolsa de Valores, ele vai consumir. E com esse consumo gera uma dinâmica virtuosa de geração de emprego, geração de impostos e tudo mais, fortalecimento da previdência social. Então, esse mecanismo, para isso, como diz o Lula, é preciso colocar o pobre no orçamento, quer dizer, ter recursos específicos para as políticas sociais, institucionalmente, no orçamento, né? Então, isso foi formidável que a América Latina conseguiu, esses seis países, de maneira desigual entre uns e outros, mas foi um elemento comum, prioridade das políticas sociais e não do ajuste fiscal. Segundo lugar, ao contrário do Tratado de Livre Comércio com os Estados Unidos, integração regional, portanto, intensificação do intercâmbio econômico, fortalecimento do Mercosul, criação da Unasul, uma instituição de integração da América do Sul, e pela primeira vez, criação de uma instituição, um organismo que abriga só a América Latina e o Caribe, porque a OEA, que existe ainda, é a América do Sul, América Central, Caribe e Estados Unidos e Canadá. E a sede da OEA é em Washington. Portanto, na verdade, não é um organismo de integração latino-americana. A CELAC, embora frágil institucionalmente, passou a ser isso. E, além do mais, além do intercâmbio regional, integração regional, intercâmbio sul-sul, especialmente com a China. Ele mudou o lugar dos nossos países no mundo. A relação com os Estados Unidos deixou de ser prioritária, é uma das relações econômicas importantes, mas a intensificação de relações do Brasil, por exemplo, com a Argentina, com a Bolívia, com a Venezuela, com o Uruguai, com o Equador, foi enorme, enorme. E as relações de boa vizinhança, né? Quando a Bolívia nacionalizou a Petrobras lá, houve reações fortes da direita achando que o Brasil devia ter uma posição de força. E o Lula tem uma posição compreensiva. Da mesma forma que o Brasil tinha nacionalizado o petróleo, a Bolívia tinha o direito de fazer isso, né? Então, houve uma mudança do lugar dos nossos países no mundo, prioridade dos processos de integração regional e do intercâmbio sul-sul. Em terceiro lugar, ao invés da centralidade do mercado, resgate do papel ativo do Estado. O Estado passava a ser um dinamizador da economia, um indutor do crescimento econômico e, além do mais, uma garantia das políticas sociais. O Estado, que, como eu falei anteriormente, era um instrumento de disputa entre neoliberais e antineoliberais, o prestígio do Estado foi resgatado, porque o Estado passou a prestar serviços importantes para a população. Se faz uma pesquisa com a massa da população, elas estão muito a favor dos serviços do Estado. Pode estar contra a imagem do Estado, porque o Estado está ligado a uma imagem desprestigiada pelos meios de comunicação, frequentemente chega a eles através da repressão e tudo mais, da imagem de corrupção, mas o serviço de educação, serviço de saúde, eles são muito a favor. No caso do Brasil, o sistema educacional, especialmente universitário, mas também os institutos de educação, se ampliaram imensamente. Quer dizer, no caso do Nordeste, foram criadas 9 novas universidades públicas, nenhuma delas o campus principal é numa capital. Então, os jovens passaram a poder estudar no interior, com ensino de qualidade, tudo isso é uma expansão extraordinária. Integração não foi apenas uma integração no mercado, foi uma integração também no sistema educacional, também no fortalecimento da assistência médica. O Mais Médicos foi um projeto extraordinário. 800 cidades brasileiras não tinham médico permanente. Passaram a ter atenção de qualidade, porque os médicos são formados em universidades públicas, melhores cursos do Brasil, e não tem nenhum compromisso nem com o SUS, quer dizer, saem a abrir consultório em bairros chiques, nas grandes cidades. Onde é que estão as doenças e onde é que estão os médicos formados em universidade pública, gratuitamente, pagos, os custos pagos pelo trabalhador cujo filho não chega à universidade.
Mas aí foi deslocar isso, fazer com que, primeiro, médicos cubanos e depois médicos brasileiros atendam a totalidade dos municípios brasileiros. Tanto assim que os prefeitos, mesmo prefeitos conservadores, não querem que mais médicos terminem, porque é uma atenção fundamental à população, especialmente à população mais carente. Então, foi o Estado recuperou o seu prestígio, né? A tal ponto que um governante como Lula, no final do seu segundo mandato, tinha mais de 80% de referências negativas na mídia e 87% de apoio. E ele representava isso, representava o poder público, o espaço público, além do prestígio internacional, que significou articulação de alianças, de projetos internacionais, de buscar soluções pacíficas para conflitos, como no caso do conflito entre Equador, Bolívia e Colômbia, que foi resolvido pela criação de um Conselho Sul-Americano de Defesa ligado ao UNASUL. Da mesma maneira, se neutralizou as tentativas separatistas de setores burgueses da Bolívia, mais próximo da fronteira do Brasil. O Lula tomou a iniciativa de, junto com o presidente da Turquia, naquela altura primeiro-ministro, procurar um processo de pacificação, de impedir um bombardeio que estava iminente dos Estados Unidos no Irã. Conseguiu um acordo importante. O Obama, talvez ciumento por ter sido um acordo nos termos em que ele queria, não aceitou. Mais adiante, foi feito um acordo exatamente nos mesmos termos. Quer dizer, foi um prelúdio do que era possível. Então, o Brasil passou a ser um protagonista internacional, um país emergente, mas que protagonizava as grandes ações. Lula participou das reuniões do G8, do G20 e tudo mais, e passou a ser um estadista de prestígio internacional. Da mesma maneira, a esquerda do século XXI, os seus grandes líderes são desses países. Hugo Chávez, Lula, Néstor e Cristina Kirchner, Tabaré Vázquez, Pepe Mujica, Rafael Correia, Evo Morales, quer dizer, foi a única região do mundo que teve governos antineoliberais e única região do mundo que, ao mesmo tempo, teve processo de integração regional autônoma em relação aos Estados Unidos. Foi um fenômeno extraordinário, pode ser que tenha continuidade ou não, vamos discutir na próxima aula, mas que marcou que é possível fazer política na contramão do neoliberalismo. Contrariou o consenso de Washington, contrariou a ideia de que era obrigatório, do pensamento único, que todo país tinha que priorizar o ajuste fiscal. Todos os países que priorizaram, nenhum deles retomou o crescimento econômico, nenhum diminuiu a desigualdade, nenhum gerou emprego. Então, na verdade, desmentiram também as teses teóricas. Vamos discutir depois em que condições foram se gerando elementos de crise em alguns países, com substituição do governo, no caso da Argentina, no caso do Brasil, uma estranha reconversão do presidente eleito em continuidade, em princípio, com Rafael Correa no Equador, a disputa eleitoral na Venezuela, também no Uruguai e também na Bolívia, com um inquestionável recuperação de iniciativa por parte da direita latino-americana.